1984, parte 19. Continuação da leitura de Winston do livro Teoria e Prática do Coletivismo Hierárquico. Anteriormente, Winston leu: o mundo selado em que ele vive seria quebrado, e o medo, o ódio e o sentimento de justiça, dos quais a confiança depende, poderiam evaporar. Portanto, percebe-se que todos os lados, que por mais que muitas vezes a Pérsia, o Egito, Java ou Ceilão possam mudar de mãos, as principais fronteiras nunca devem ser atravessadas por nada além de bombas. Sob esse ponto de vista, um fato nunca mencionado em voz alta, mas que foi tacitamente compreendido e aplicado às condições de vida em todos os três superestados, são muito parecidas. Na Oceania, a filosofia predominante é chamada de Soseng, ou socialismo inglês. Na Eurásia, é chamada de neobolchevismo. Na Lestásia, é chamada por um nome chinês, geralmente traduzido como adoração à morte, mas talvez melhor traduzido como obliteração do indivíduo. Não é permitido ao cidadão da Oceania conhecer nada dos princípios das outras duas filosofias, mas ele é ensinado a considerá-las como bárbaras, afrontas à moralidade e ao bom senso. Na verdade, as três filosofias mal se distinguem, e os sistemas sociais que elas sustentam não se distinguem de forma alguma. Por toda a parte, existe a mesma estrutura piramidal, o mesmo culto ao líder semidivino, a mesma economia existente, por e para a guerra contínua. Daí resulta que os três superestados não só não podem conquistar um ao outro, como não ganhariam nenhuma vantagem se o fizessem. Pelo contrário, enquanto permanecessem em conflito, eles se sustentam uns aos outros como três feixes de milho. E, como sempre, os grupos governantes das três potências estão simultaneamente conscientes e inconscientes do que estão fazendo. Suas vidas são dedicadas à conquista mundial, mas eles também sabem que é necessário que a guerra continue eterna e sem vitória. Enquanto isso, o fato de não haver perigo de conquista torna possível a negação da realidade, que é a característica especial do Sossen e de seus sistemas de pensamento rivais. Aqui é necessário repetir o que foi dito anteriormente, que ao se tornar uma guerra contínua, mudou fundamentalmente seu caráter. Em épocas passadas, uma guerra, quase por definição, era algo que mais cedo ou mais tarde chegava ao fim, geralmente em vitória ou derrota inquestionável. No passado, também a guerra era um dos principais instrumentos pelos quais as sociedades humanas eram mantidas em contato com a realidade física. Todos os governos, em todas as épocas, tentaram impor uma visão falsa do mundo a seus seguidores, mas não podiam se dar ao luxo de encontrar qualquer ilusão que tendesse a prejudicar a eficiência militar. Enquanto a derrota significasse a perda da independência ou algum outro resultado geralmente considerado indesejável, as precauções contra a derrota tinham que ser sérias. Os fatos físicos não podiam ser ignorados. Em filosofia, ou religião, ou ética, ou política, dois e dois poderiam fazer cinco. Mas quando estavam projetando uma arma ou um avião, eles tinham que fazer quatro. As nações ineficientes eram quase sempre conquistadas mais cedo ou mais tarde.
e a luta pela eficiência inimiga das ilusões. Além disso, para ser eficiente, era necessário ser capaz de aprender com o passado, o que significava ter uma ideia bastante precisa do que havia acontecido no passado. Jornais e livros de história sempre foram naturalmente tendenciosos, mas uma falsificação do tipo que é praticada hoje teria sido impossível. A guerra era uma salvaguarda segura de sanidade e, no que diz respeito às classes dirigentes, era provavelmente a mais importante de todas as salvaguardas. Embora as guerras pudessem ser ganhas ou perdidas, nenhuma classe dominante poderia ser completamente irresponsável. Mas quando a guerra se torna literalmente contínua, ela também deixa de ser perigosa. Quando a guerra é contínua, não existe tal coisa como necessidade militar. O progresso técnico pode cessar e os fatos mais palpáveis podem ser negados ou desconsiderados. Como vimos, as pesquisas que poderiam ser chamadas científicas ainda são realizadas para fins de guerra, mas são essencialmente uma espécie de devaneio e sua incapacidade de mostrar resultados não é importante. A eficiência, mesmo a eficiência militar, não é mais necessária. Não é eficiente na Oceania, exceto a polícia do pensamento, como cada um dos três superestados é inconquistável. Cada um é, na verdade, um universo separado dentro do qual quase qualquer perversão do pensamento pode ser praticada com segurança. A realidade só exerce sua pressão através das necessidades da vida cotidiana. A necessidade de comer e beber, de conseguir abrigo e roupas, de evitar engolir veneno ou sair das janelas dos andares superiores e coisas do gênero. Entre a vida e a morte, entre o prazer físico e a dor física, ainda há uma distinção, mas isso é tudo. Cortado do contato com o mundo exterior e com o passado, o cidadão da Oceania é como um homem no espaço interestelar, que não tem como saber qual direção é para cima e qual é para baixo. Os governantes de tal estado são absolutos, como os faraós ou os césares não poderiam ser. Eles são obrigados a evitar que seus seguidores morram de fome em número suficientemente grande para ser inconveniente. E são obrigados a permanecer no mesmo nível baixo de técnica militar que seus rivais. Mas uma vez atingido esse mínimo, eles podem torcer a realidade na forma que quiserem. A guerra, portanto, se a julgarmos pelos padrões das guerras anteriores, é meramente uma impostura. É como as batalhas entre certos animais ruminantes, cujos chifres são colocados em um ângulo tal que são incapazes de se ferir uns aos outros. Mas embora seja irreal, não é inútil. Ele come o excedente de bens consumíveis e ajuda a preservar a atmosfera mental especial que uma sociedade hierárquica precisa. A guerra, veremos, é agora um assunto puramente interno. No passado, os grupos dirigentes de todos os países, embora pudessem reconhecer seu interesse comum e, portanto, limitar a destrutividade da guerra, lutaram uns contra os outros, e o vencedor sempre saqueou os vencidos. Em nossos dias, eles não estão lutando uns contra os outros de forma alguma. A guerra é travada por cada grupo governante contra seus próprios súditos. E o objetivo da guerra não é fazer ou impedir conquistas de território, mas manter intacta a estrutura da sociedade. A própria palavra guerra, portanto, tornou-se enganosa. Seria provavelmente exato dizer que, ao se tornar uma guerra contínua, deixou de existir. A pressão peculiar que ela exerceu sobre os seres humanos entre a era neolítica e o início do século XX desapareceu e foi substituída por algo bem diferente. O efeito seria o mesmo se os três superestados, ao invés de lutarem entre si,
concordassem em viver em paz perpétua, cada um inviolado dentro de seus próprios limites, pois, nesse caso, cada um seria ainda um universo autocontido, livre para sempre da influência sóbria do perigo externo. Uma paz que fosse verdadeiramente permanente seria o mesmo que uma guerra permanente. Isto, embora a grande maioria dos membros do partido a entenda apenas em um sentido mais superficial. É o significado interno do slogan do partido: guerra é paz. Winston parou de ler por uns momentos. Em algum lugar à distância, uma bomba explodiu. A feliz sensação de estar sozinho com um livro proibido em uma sala sem teletela não tinha se desgastado. Solidão e segurança eram sensações físicas misturadas de alguma forma com o cansaço de seu corpo. A suavidade da cadeira, o toque da brisa tênue da janela que lhe tocava o rosto. O livro o fascinava, o mais exatamente, o confortava. De certa forma, não lhe dizia nada de novo, mas isso era parte da atração. Dizia a ele o que ele teria dito. Se tivesse sido possível para ele colocar em ordem seus pensamentos dispersos, era o produto de uma mente semelhante à sua, mas enormemente mais poderosa, mais sistemática, menos dominada pelo medo. Os melhores livros, percebeu ele, são aqueles que lhe dizem o que você já sabe. Ele tinha acabado de voltar ao capítulo 1 quando ouviu os passos de Júlia na escada e começou a sair de sua cadeira para encontrá-la. Ela jogou um saco de ferramentas marrom no chão e se jogou em seus braços. Fazia mais de uma semana que eles não se viam. Eu estou com um livro, disse ele enquanto eles se soltavam. Ah, você está com ele? Que bom, ela disse sem muito interesse e quase imediatamente ajoelhou-se ao lado do fogareiro para fazer o café. Eles só voltaram ao assunto depois de meia hora na cama. A noite estava fria o suficiente para que valesse a pena puxar o acolchoado para cima. De fora veio o som familiar de cantoria e o raspar das botas nas lajes. A brava mulher de braços vermelhos que Winston tinha visto lá em sua primeira visita era quase um arranhão no pátio. Parecia não haver hora do dia em que ela não estava marchando de um lado para outro entre o tanque e o varal, se amordaçando alternadamente com os pegadores de roupa e se desdobrando em canções. Júlia tinha deitado de lado e parecia já estar a ponto de adormecer. Ele estendeu a mão para o livro, que estava no chão, e sentou-se contra a cabeceira da cama. Precisamos ler, ele disse. Você também. Todos os membros da Irmandade têm que lê-lo. Você lê, disse ela com os olhos fechados. Lê em voz alta. Essa é a melhor maneira. Então você ir me explicando conforme for lendo. Os ponteiros do relógio marcavam as 6, ou seja, 18. Eles tinham 3 ou 4 horas pela frente. Ele encostou o livro contra seus joelhos e começou a ler. Ao longo do tempo, desde que temos registro e provavelmente desde o final da era neolítica, houve 3 tipos de pessoas no mundo: o alto, o médio e o baixo. Elas foram subdivididas de muitas maneiras, tiveram inúmeros nomes diferentes e seus números relativos, bem como sua atitude em relação uns aos outros. Variaram de era para era, mas a estrutura essencial da sociedade nunca se alterou, mesmo após enormes convulsões e mudanças aparentemente irrevogáveis. O mesmo padrão sempre se reafirmou, assim como um giroscópio sempre voltará ao equilíbrio. Por mais longe que seja empurrado para um lado ou para o outro... Júlia, você está acordada? Perguntou Winston. Sim, meu amor, estou ouvindo. Continue, é maravilhoso. Ele continuou lendo. Os objetivos desse grupo são totalmente irreconciliáveis. O objetivo dos altos é permanecer onde estão. O objetivo dos meios é trocar de lugar com o alto. O objetivo dos de baixo, quando eles têm um objetivo, pois é uma característica permanente do baixo, que eles são exaustos demais pelo trabalho duro para estarem mais do que intermitentemente conscientes de qualquer força de suas vidas diárias. É abolir todas as distinções e criar uma sociedade
na qual todos os homens sejam iguais. Assim, ao longo da história, uma luta que é a mesma em seus contornos principais se repete constantemente. Durante longos períodos, o alto parece estar seguramente no poder, mas mais cedo ou mais tarde, chega sempre um momento em que eles perdem ou sua crença em si mesmo ou na sua capacidade de governar eficientemente ou ambos. Eles são então derrubados pelo meio, que convence os de baixo, que estão lutando por liberdade e justiça, para receber a sua ajuda. Assim que atingem seu objetivo, o meio empurra os baixos de volta para sua antiga posição de servidão. E eles mesmos se tornam altos. Atualmente, o novo grupo do meio se separa de um dos outros grupos, ou de ambos, e a luta começa de novo. Dos três grupos, apenas os baixos nunca são sequer temporariamente bem-sucedidos em alcançar seus objetivos. Seria um exagero dizer que ao longo da história não houve nenhum progresso do tipo material. Ainda hoje, em um período de declínio, o ser humano médio está fisicamente melhor do que alguns séculos atrás, mas nenhum avanço na riqueza, nenhum amolecimento das maneiras, nenhuma reforma ou revolução jamais aproximou a igualdade humana um milímetro mais. Do ponto de vista dos baixos, nenhuma mudança histórica jamais significou muito mais do que uma mudança do nome dos seus mestres. No final do século XIX, a recorrência desse padrão havia se tornado óbvia para muitos observadores. Surgem, então, escolas de pensadores que interpretam a história como um processo cíclico e afirmam mostrar que a desigualdade é a lei inalterável da vida humana. Essa doutrina, é claro, sempre teve seus adeptos, mas na forma como foi apresentada agora, houve uma mudança significativa. No passado, a necessidade de uma forma hierárquica de sociedade havia sido a doutrina especificamente do alto. Ela havia sido pregada por reis e aristocratas e pelos sacerdotes, advogados e afins, que eram parasitas deles, e geralmente havia sido suavizada por promessas de compensação num mundo imaginário além do túmulo. O meio, enquanto lutava pelo poder, sempre tinha feito uso de termos como liberdade, justiça e fraternidade. Agora, porém, o conceito de fraternidade humana começou a ser atacado por pessoas que ainda não estavam em posições de comando, mas apenas esperavam estar em breve. No passado, o meio tinha feito revoluções sobre a bandeira da igualdade e depois estabeleceu uma nova tirania assim que a antiga foi derrubada. Os novos grupos do meio, na verdade, proclamaram sua tirania de antemão. O socialismo, uma teoria que surgiu no início do século XIX, foi o último elo de uma corrente de pensamento que remontava às rebeliões de escravos da antiguidade. Ainda estava profundamente infectado pelo utopianismo de eras passadas. Mas em cada variante do socialismo que surgiu a partir de aproximadamente 1900, o objetivo de estabelecer a liberdade e a igualdade foi cada vez mais abertamente abandonado. Novos movimentos que surgiram em meados do século, o Socin na Oceania, o neobolchevismo na Eurásia, a adoração à morte, como é comumente chamado, na Lestásia, tinha o objetivo consciente de perpetuar a falta de liberdade e a desigualdade. Esses novos movimentos, é claro, cresceram a partir dos antigos e tendiam a manter seus nomes e apagar o serviço labial à sua ideologia. Mas o objetivo de todos eles era deter o progresso e congelar a história em um momento determinado. O conhecido balanço do pêndulo deveria acontecer mais uma vez e depois parar. Como de costume, o alto deveria ser transformado pelo meio, que se tornaria então o alto. Mas desta vez, por estratégia consciente, o alto seria capaz de manter a sua posição permanentemente. As novas doutrinas surgiram em parte
devido ao acúmulo de conhecimento histórico e ao crescimento do sentido histórico, que quase não existia antes do século XIX. O movimento cíclico da história era agora inteligível, ou parecia sê-lo. E se era inteligível, então era alterável. Mas a causa principal e subjacente foi que já no início do século XX, a igualdade humana havia se tornado tecnicamente possível. Ainda era verdade que os homens não eram iguais em seus talentos nativos e que as funções tinham que ser especializadas de forma a favorecer alguns indivíduos contra outros. Mas não havia nenhuma necessidade real de distinções de classe ou de grandes diferenças de classe. Não só eram inevitáveis, como desejáveis. Desigualdade era o preço da civilização. Com o desenvolvimento da produção de máquinas, no entanto, isso mudou. Mesmo que ainda fosse necessário que os seres humanos fizessem diferentes tipos de trabalho, não era mais necessário que eles vivessem em diferentes níveis sociais ou econômicos. Portanto, do ponto de vista dos novos grupos que estavam a ponto de tomar o poder, a igualdade humana não era mais um ideal a ser perseguido, mas um perigo a ser evitado. Em épocas mais primitivas, quando uma sociedade justa e pacífica não era de fato possível, tinha sido bastante fácil acreditar nisso. A ideia de um paraíso terrestre no qual os homens deveriam viver juntos em um estado de fraternidade, sem leis e sem trabalho bruto, havia assombrado a imaginação humana por milhares de anos. E essa visão tinha tido uma certa influência até mesmo sobre os grupos que de fato lucraram com cada mudança histórica. Os herdeiros das revoluções francesa, inglesa e americana haviam acreditado em parte em suas próprias frases sobre os direitos do homem. A liberdade de expressão, igualdade perante a lei e afins, e até mesmo permitido que sua conduta fosse influenciada por eles em certa medida. Mas na quarta década do século XX, todas as principais correntes do pensamento político eram autoritárias. O paraíso terreno havia sido desacreditado exatamente no momento em que se tornou realizável. Cada nova teoria política, seja qual for o nome que ela tenha dado a si mesma, trazia de volta a hierarquia e a regulamentação. E no endurecimento geral das perspectivas que se instalaram por volta de 1930, práticas que haviam sido abandonadas há muito tempo, em alguns casos aí por centenas de anos, prisão sem julgamento, uso de prisioneiros de guerra como escravos, execuções públicas, torturas para extrair confissões, uso de reféns e deportação de populações inteiras não só se tornaram comuns novamente, mas foram toleradas e até mesmo defendidas por pessoas que se consideravam iluminados e progressistas. Foi somente após uma década de guerras nacionais, guerras civis, revoluções e contra-revoluções em todas as partes do mundo que o Sossin e seus rivais surgiram como teorias políticas totalmente elaboradas. Mas elas haviam sido prefiguradas pelos vários sistemas, geralmente chamados totalitários, que haviam surgido no início do século. E os principais contornos do mundo que iriam emergir do caos prevalecente haviam sido óbvios por muito tempo. O tipo de pessoas que controlariam este mundo tinha sido igualmente óbvio. A nova aristocracia era formada pela maioria dos burocratas, cientistas, técnicos, organizadores sindicais, especialistas em publicidade, sociólogos, professores, jornalísticas e políticos profissionais. Essas pessoas, cujas origens estavam na classe média assalariada e nas classes altas da classe trabalhadora, tinham sido moldadas
e reunidas pelo mundo estéril da indústria monopolista e do governo centralizado. Em comparação com seus números opostos em épocas passadas, eles eram menos avaros, menos tentados pelo luxo, mais famintos por puro poder e, acima de tudo, mais conscientes do que estavam fazendo e mais intencionados a esmagar a oposição. Esta última diferença foi cardinal. Em comparação com o que existe hoje, todas as tiranias do passado eram sem convicção e ineficientes. Os grupos dirigentes sempre foram infectados, até certo ponto, por ideias liberais e se contentavam em deixar pontas soltas em todos os lugares, em considerar apenas o ato ostensivo e não se interessar pelo que seus súditos estavam pensando. Até mesmo a Igreja Católica da Idade Média era tolerante com os padrões modernos. Parte da razão para isso era que, no passado, nenhum governo tinha o poder de manter seus cidadãos sob vigilância constante. A intervenção da impressão, porém, facilitou a manutenção da opinião pública. O filme e o rádio levaram o processo adiante. Com o desenvolvimento da televisão e o avanço técnico que tornou possível receber e transmitir simultaneamente no mesmo instrumento, a vida privada chegou ao fim. Cada cidadão, ou pelo menos cada cidadão suficientemente importante para ser visto, podia ser mantido durante 24 horas por dia, sob os olhos da polícia e no som da propaganda oficial, com todos os outros canais de comunicação fechados. A possibilidade de impor não apenas a obediência total à vontade do Estado, mas a uniformidade total de opinião sobre os outros assuntos tornou-se possível pela primeira vez. Nota do narrador: vejam que isto acontece hoje nos nossos tempos modernos. Fim da nota do narrador. Após o período revolucionário, nos anos 50 e 60, a sociedade se reagrupou, como sempre, em alto, médio e baixo. Mas o novo grupo alto, ao contrário de todos os seus precursores, não agiu por instinto, mas sabia o que era necessário para salvaguardar sua posição. Há muito se havia percebido que a única base segura para a oligarquia é o coletivismo. Riqueza e privilégio são mais facilmente defendidos quando são possuídos em conjunto. A chamada abolição da propriedade privada, que ocorreu em meados do século, significou, com efeito, a concentração da propriedade em muito menos mãos do que antes. Mas com essa diferença, que os novos proprietários eram um grupo em vez de uma massa de indivíduos, individualmente. Nenhum membro do partido possui nada, exceto pequenos pertences pessoais. Coletivamente, o partido possui tudo na Oceania, porque controla tudo e dispõe dos produtos como achar conveniente. Nos anos que se seguiram à Revolução, ele foi capaz de entrar nessa posição de comando, quase sem oposição, porque todo o processo foi representado como um ato de coletivização. Sempre se havia assumido que a classe capitalista fosse expropriada. O socialismo deveria seguir e, inquestionavelmente, os capitalistas haviam sido expropriados. Fábricas, minas, terras, casas, transportes, tudo lhes havia sido retirado. E como essas coisas não eram propriedade privada, seguiu-se o que elas deveriam ser propriedade pública. O Sossin, que nasceu do movimento socialista anterior e herdou sua fraseologia, de fato realizou o principal item do programa socialista, com o resultado previsto e pretendido de antemão para que toda a desigualdade econômica se tornou permanente. Mas os problemas de perpetuação de uma sociedade hierárquica vão muito além disso. Há apenas quatro maneiras pelas quais um grupo governante pode cair do poder. Ou ele é conquistado de fora, ou governa de forma
tão ineficiente que as massas se revoltam, ou permite que um grupo médio, forte e descontente, venha a existir, ou perde sua própria autoconfiança e vontade de governar. Estas causas não operam isoladamente, como regra, todas as quatro estão presentes em um certo grau. Uma classe dominante que pudesse se precaver como todas elas permaneceria no poder permanentemente. Em última instância, o fator determinante é a atitude mental da própria classe dominante. Fim da parte 19.